Esse é meu Rio. E na noite encontramos um grande artista plástico, Arnaldo Garcês, numa noite muito especial, diretamente do La Mole Ipanema. Fernando Resch, eu estive lá. Esse é meu Rio. Arnaldo Garcês, lançando a coleção de seus quadros hoje no Brasil. É um artista plástico internacional. Viaja, vai e volta. E hoje, diretamente do La Mole, mostra o que há de bom na sua arte de pintar. É um misto colorido, existe muito. Imagens também. Um grande artista plástico. Espinho da machucador. Bom, chegar em Ipanema, no La Mole, e encontrar uma exposição desse nível é uma surpresa. Mas por que tudo isso? Vamos conversar aqui com o Arnaldo Garcês, né, que é o nosso grande artista plástico dessa noite, e vai nos explicar por que, num restaurante badalado, uma exposição de tão fino trato. Por que a exposição aqui hoje? Bem, a princípio, boa noite. Eu estou muito contente porque quando eu recebi esse convite, eu também completei 60 anos esse ano e fiquei muito satisfeito quando fui convidado pela a gerência da casa, pelos proprietários, para participar dos 60 anos do La Mole. E a ideia surgiu assim, numa conversa, e acabei fazendo um projeto que foi pintar o grande anfitrião, que é o Chico, que eu não conheço pessoalmente, e ele vai receber esse quadro de presente. E logo em seguida, por que não fazer uma exposição dentro da casa, modificar esse comportamento que as paredes estavam lisas? Então vamos colocar cores nessa, é uma festa de aniversário, 60 anos, eu acho que isso é um documento de que essa casa tem uma tradição, tem uma personalidade e que se mantém até hoje com a mesma tradição na gastronomia no carioca, quer dizer, uma história que merece ser reverenciada. Agora, querido Arnaldo, como é que você caracteriza a sua pintura? Que estilo é? Bem, eu trabalho dentro da escola expressionista. Eu venho há muito tempo, tenho 40 anos de atividade. Acabo de voltar de uma exposição fora. Estou em Nova York, numa exposição, hoje participando da Art Expo de Nova York. Saí de Manaus para... chegando depois de uma temporada de uma exposição também na cidade de Manaus. E cheguei aqui, de repente me confronto... vou descansar, não houve tempo para descanso, então começamos essa relação do trabalho. Acredito que o meu trabalho, ele tem uma única preocupação com a verdade e com o nosso momento político, social e econômico que estamos vivendo hoje, que realmente estão passando por um processo muito conturbado, e o que eu procuro dentro do meu trabalho é traduzir exatamente essa relação, mas não de uma forma pessimista. Hoje eu coloco a cor como referência de esperança, como a cor como uma forma de tradução de que existe luz, sim, dentro da escuridão. Bom, estamos atrás de três quadros seus aqui, por exemplo, esse aqui. Se você não detalha, vamos apresentar aos nossos telespectadores, que é uma oportunidade, às vezes, única, né, de falar com um artista plástico, que nos explica. Tem expressionismo, tem impressionismo, tem realismo. O que é que tem no seu... Olha, eu trabalho dentro da escola expressionista. Dentro da escola expressionista, a única questão é que não temos que ficar preocupado com a tradução do original. Temos que interpretar o que está dentro do ambiente. E os expressionistas mudam a concepção do universo. A pintura só passa a ser... se libertar de todos os conceitos a partir do expressionismo. E o expressionismo é que influencia a nossa Semana de Arte Moderna. Porque todo mundo estava estudando na Europa, estava estudando. Quando chega ao Brasil, chega com 10 anos depois. Porque lá, a Semana de 22, já nasce essa questão. Poucas pessoas acompanham essa tradução. Mas toda a nossa questão de quietude, hoje, é traduzida através da história da arte. Você gosta de um Renoir, Rembrandt? A escola impressionista é uma escola fabulosa, estudei essa escola, estive em Paris estudando, como estive também em Nova York fazendo a Academia de Finas Artes. E digo o seguinte, o que me impressiona dentro de toda essa gama de informações é onde está o estado de libertação do conceito artístico, onde o expressionismo traz isso não só na pintura, mas traz na dança, traz no cinema, traz na fotografia, traz na linguagem literária. Eu acho que esse movimento é o movimento mais conciso que existe na história da arte.
Arnaldo Garcês, pintar para você é? É um estado de espírito e uma relação precisa de vida. É isso aí. Gente carioca nos melhores lugares do Rio de Janeiro. Gente carioca up to date. Gente carioca sempre primeiro do que os outros programas. Bom, esse casal chiquérrimo na noite, chegando Ana Abreu e Peter Piccoli. Ana Abreu, como é que está seu trabalho ultimamente? O trabalho está indo bem, mas eu estou fazendo na interna, devido a todo esse problema do Rio de Janeiro, né? As pessoas têm medo de sair, porque é assalto e tal, essas coisas. Então estou fazendo uns briefings de humor com um canal que eu vou lançar chamado Rihanna. É para você ver antes de dormir, lembra que eu tinha te falado isso? Agora está rolando. Para poder a gente ficar mais leve e aí a música vem acompanhada. Eu sou a Rihanna legítima, você sabe que tem uma impostora, né? Ah, quer uma novidade? Ela foi notificada. Agora a Rihanna única, RH, você sabe, sou eu. A música vem aí junto com o humor, direto. Os olhos azuis lindos, cada vez mais lindos esses olhos. Não. Comprado. E olha, eu soube que você é um neurocientista, você trabalha com o quê? Eu trabalho com saúde, com a arte de cura, né? Eu estudo a arte da cura pelo toque e pela alimentação. Cinesiologia é um estudo, a nova medicina alemã integrativa. Agora ele trata com a memória celular. Ele cura através do toque, então ele vai em velhos padrões, memórias de velhos padrões. Ele tem uma técnica bacana, mas é diferente dessa outra terapia. No meu humor, vocês vão se curar, gente. É Rihanna, em breve. Muito engraçado, vocês precisam conhecer. Pois é. Para você se salvar, tem que assistir a Gente Carioca, com essas duas figuras aqui maravilhosas, cada um no seu setor. Esse é o Ponte de Ipanema, um ponte chiquérrimo. Alô, gente. Gente carioca. E o Fernando, que é o máximo, gente. Ela que diz. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina que vem, que passa. Um doce balança, caminho do mar. Moça do corpo dourado, do sol de Ipanema. O teu balançado é mais poema. Luciano Martins, que honra encontrá-lo aqui no L'Amore Ipanema, isso é tão bonito. Você sempre vai tocar aqui? É, aqui eu fiz dois, na verdade eu fui convidado especialmente para os 60 anos do L'Amore, uma casa que eu trabalhei aqui 2 anos e 4 meses, é a família L'Amore, né? Um prazer imenso. E como brinde, né? Através do meu amigo também Arnaldo Garcês, onde já fizemos até composições aqui nessas mesas aqui, 2 horas da manhã. Eu sou músico, produtor musical, e aí aproveitei e mandei um arranjo de volta da música dele, fizemos esse vínculo, e através desse vínculo veio esse convite para o vernissage do amigo e também para os 60 anos de L'Amore, né, numa casa que eu só tenho a agradecer aos donos, agradecer ao Antônio Militão, Newton, que são grandes parceiros, e a todos os funcionários aqui que... Trabalhar no L'Amore é uma maravilha, é muito bom. Eu me sinto em casa. Maravilhoso. Bom, conversar com o Daniel é um Daniel que nos traz o Nordeste para Ipanema. Como é que foi esse pulo do Nordeste para Ipanema? Olha, a princípio eu vim a convite da minha tia, eu vim só um passeio, na verdade, não ia ficar aqui. E eu acabei ficando com 28 dias, conheci o L'Amore e hoje estou aqui. Está uma maravilha trabalhar nesse lugar, lugar que me acolheu. E trabalhar em Ipanema, olha só, trabalhar em Ipanema é tudo de bom. Você conhece muita gente, você tem muitos contatos e eu acho uma maravilha. 60 anos de uma casa, né? Então é uma data marcante. Hoje realmente é a festa disso, né? Seria. Exatamente. É, né? Então você participa de uns anos pra cá. É uma casa especializada em massas, né? Mais conhecida como massas. Tô certo? Sim, senhor. É, a casa, o L'Amore é especializado em massa. Nós temos a nossa tradicional lasanha bolonhesa, que é a mais gostosa do Rio de Janeiro. Temos também as nossas pizzas, que são uma verdadeira maravilha. Temos o nosso talharim à carbonara, que é excelente. O nhoque aos quatro queijos, ó, maravilha. Então, eu quero convidar todos que não conhecem ainda o L'Amore de Ipanema, venham, fica aqui na Rua Joana Angélica, 159, e todos estão convidados. E hoje estamos fazendo 60 anos nesta casa cheia, está uma maravilha e é um prazer. No lado tranquilo de Ipanema, tem estacionamento, uma rua conhecidíssima. Rua conhecidíssima,
do lado da Redentor e da Barão da Torre. E a sua simpatia recebendo todo mundo? Fica entre a Lagoa e a Praia, Ipanema, Posto 9, pronto. Repetindo, e a sua simpatia recebendo todos esses clientes que são sempre VIP? Sempre VIP, sempre. A gente tem o prazer de receber todos os clientes e a gente trata todos de maneira VIP, porque o La Mole é isso, o La Mole é família, é gente carioca, né? Você também, você é o nosso grande amigo e hoje estamos começando uma parceria artística e com o La Mole. La Mole sempre ao nosso lado, que vai sempre nos apoiar, nós estaremos sempre nos eventos do La Mole. Fernando Resch para o Gente Carioca. É isso aí. Viemos conhecer esse artista plástico, Arnaldo Garcês, que também é músico. Gente Carioca nos melhores lugares. Fernando Resch para o Gente Carioca. Esse é meu Rio.